We are all the result of the choices we've made. Every decision, every word, every silence defines who we are, who we will be, who we could have been. You can choose to live with your head down, stay in line, obey orders, and become who everybody wants you to be. Or you can choose to stand up, fight for what you believe in, and become who you really are. Through our decisions, we write our own story. Now it's time to make my choices, to decide who I will be. My name is Connor. I'm the android sent by CyberLife. My mission is to stop the deviants. That's what I was designed to be. But what I do now is up to you. Negociador no local. Repito, negociador no local. Por favor, salva minha menina! Quê? Vocês enviaram um androide? Senhora, vamos! Está não, na hora. Não façam isso! Vocês! Por que não enviam uma pessoa de verdade? Capitão Allen, meu nome é Connor. Sou o androide enviado da CyberLife. Tá atirando em tudo que se mexe. Já acertou dois dos meus homens. Dá pra acertar ele, mas ele tá na beirada do terraço. Se ele cair, ela também cai. Teve alguma experiência emocional recentemente? Eu não faço ideia. Isso importa? Preciso de informações para escolher uma abordagem. Você sabe o nome? Olha só. O que importa é salvar a menina. Ou você dá um jeito nessa porra de androide, ou eu vou dar.
Atenção! Quero todo mundo pronto para agir de imediato. Manter posições. Negociador. Chega perto ou eu me jogo! Não, eu imploro, não faz isso! Vai, vai, vai! Oi, Daniel. Como? Meu nome é Connor. Como sabe meu nome? Sei de várias coisas sobre você. Vim tirar você dessa situação. Eu quero que solte a Emma. Ela é só uma garota e não tem nada a ver com isso. Sem chance. Vou atirar assim que eu soltar ela. Mas eu não sou um idiota. Não, eu não sou tão idiota. Não tem saída, Daniel. O que você fez é muito sério. A única coisa que pode fazer agora é parar de tirar vidas inocentes. Não depende de você. Eu que decido como acaba. Eu morro! Ela morre! Ouviu bem? Você tem um defeito, Daniel. Você tem um problema no seu software. Vamos consertar você e vai ficar tudo certo. Não preciso de conserto! Eu funciono muito bem! Mas abri os olhos agora! Não vou deixar que me humilhem outra vez! Jamais! Olha o que você fez! Você é feito para servir humanos, não matá-los! Me diz pra que fui feito! Ser escravo? Brinquedo? Só queria que se importasse comigo! Eu só queria ter valor! Eu só queria ser alguém! Eu não aguento mais esse barulho! Esse helicóptero tem que sair daqui agora! Acho que não dariam ouvidos a mim. Tem que confiar em mim, Daniel. Solte a refém e eu prometo que tudo vai acabar bem. Quero meu caminho livre! E eu quero um carro! Quando eu estiver fora da cidade, eu solto ela! Isso tá fora de questão. Você é uma máquina, tem que obedecer. Agora baixe a arma e solte sua refém. Passei minha vida inteira seguindo ordens! Agora é minha vez de decidir.